Olá, e vamos a mais uma reportagem da revista Pesquisa FAPESP, que tem como tema Passagem Livre pela Pele. Simulações indicam que a aplicação de campo elétrico estimula a formação de bolhas que tornariam a epiderme uma porta de entrada para medicamentos no organismo. Ensaios computacional mostram que o processo de formação de vesículas, bolhas, que podem transformar a água quando um campo elétrico é aplicado em um modelo de pele, dá certo. Pesquisadores da Universidade Federal do ABC simularam em computador um mecanismo biológico pouco conhecido que, se vier a ser controlado satisfatoriamente, talvez possa possibilitar a passagem pela pele de qualquer substância solúvel em água, inclusive fármacos, e dar acesso direto à corrente sanguínea. Em ensaios digitais, o grupo chefiado pelo físico Herculano Martinho, do Programa de Pós-Graduação em Nanociências e Materiais Avançados da instituição, percebeu que a aplicação na pele de um pequeno campo elétrico externo e constante de valor comparável ao de um pente eletrizado por atrito, como no cabelo, facilita a entrada de água e do que ela possa carregar junto no organismo. Os pesquisadores construíram no computador um modelo de pele que nos foi possível, nos seus diversos elementos, conter mais de 300 mil átomos para estudar seu comportamento em diversas condições. Ao aplicarem um campo elétrico, observaram a formação de vesículas, membranas similares a pequenas bolhas, com água que eram capazes de atravessar a barreira do epitélio, tecido que protege e reveste a pele e as mucosas, e dessa forma deu certo. Essa propriedade permitiria que medicamentos solúveis em água pegassem carona nessas vesículas e fossem direcionados para órgãos específicos, explica ele. Há trabalhos experimentais reportando-se esse tipo de transporte, mas não evidenciaram, ou pelo menos não teve evidência sobre o seu mecanismo direto, explica Martinho. Até então, considerava-se como única hipótese para explicar esse transporte a possível formação de poros. O trabalho dele indicava que seria possível realizá-lo por meio de produção de vesículas. O trabalho faz parte do projeto de pesquisa de pós-graduação da UFABC, da bióloga Neila Cristina Fonseca Machado, e rendeu um artigo científico. Também participaram desse estudo o biólogo Marcelo Cristofoletti, da UFABC, e a médica Clarissa Calegaro, colaboradora que trabalha em uma clínica particular de dermatologia. O próximo passo do grupo de pesquisa é validar o modelo digital em experimentos de laboratório com peles artificiais, correntes elétricas reais e membranas de difusão transdermal, que podem desempenhar um papel similar aos das vesículas. Leia mais sobre esse assunto na revista Pesquisa FAPESP, que tem as fontes e a autoria da mesma. Obrigado pela sua atenção. Meu nome é Kleber Chicrala e a gente se vê no próximo programa. Até lá!